organização e das bandas, mas hoje em especial eu vejo o comentário do povo que é a organização da festa e estrutura que está muito boa. Eu agradeço e a gente cuidou de cada detalhe e é bem, bem especial. Eu peço desculpa até à população se teve algum erro, mas eu acho que a organização no geral está muito boa. A gente vai melhorar de hoje para amanhã, de amanhã para sábado, para cada dia a gente atingir mais o ideal. Mas a organização no geral da festa está muito boa e a gente está com um público aí em Limoeiro de cerca de 300 mil pessoas durante esses 5 dias. Isso é importante, porque movimenta todo o comércio do nosso município e movimenta toda a nossa cidade. Hoje teve atração nacional, que foi a Banda Eva, e daqui a pouco vai tocar Gabriel Diniz pra gente. Isso, Banda Eva entrou hoje aí, já deu um showzaço. Gabriel Diniz tá entrando já. E amanhã a gente tem a maior dupla sertaneja do momento, que é o Henrique Juliano. Sexta-feira, Avião de Forró. Sábado tem o Ellen Safadão, que tá estourado. Ainda tem Forró Pegado, então, pra você que tá ouvindo, pra você que tá vendo aí em casa, corra pra Limoeiro, que dá tempo ainda de dançar no maior São João do estado de Pernambuco. O que o público pode esperar da Banda Eva hoje? Ah, muita alegria, muita entrega. Me sinto muito honrado em poder fazer parte de São João. São João é uma festa que eu gosto pra caramba, assim. É uma festa cultural, democrática. E eu adoro um forrozinho também. Tomar um licorzinho para poder esquentar. E a gente vai trazer um pouquinho da nossa alegria da Bahia. Ferver um pouquinho a galera, esquentar um pouquinho a galera com o nosso som. E São João vale tudo, né? Tudo é permitido. E a gente veio para poder contribuir também para essa grande festa, para esse grande show aqui no Moeiro. Vem, pode chegar, deixa que me esteja. Eu só com você, já. Vamos correr pro ar e perceber que há acordo com você. Depois de vir de Mossoró, animar hoje aqui o pessoal do Limoeiro? Cara, não, acho que é o trabalho da gente, né? A gente vem com muita energia aí de Mossoró, energia bacana, um show maravilhoso. Tenho certeza que o Limoeiro vai botar pra arrebentar e a gente também tá com energia total aí pra arrebentar com essa galera aqui do Limoeiro e a galera dançar, esquentar desse friozinho gostoso. Além da fogueira, vai ter o Jiri também. E a galera tá se identificando muito, que é uma música romântica, uma música que fala de amor, fala de amores passados que a gente não esquece. Eu acho que todo mundo tem um amorzinho guardado que não fala pra ninguém, mas se identifica na hora da música. E isso é muito legal. A galera tá curtindo pra caramba nosso som aí. E pode passar 1, 2, 3, 10 anos ou mais. Do seu coração eu sou dono, oh, dono, oh, dono. Sua companhia.
São João na TV Trapuá é muito melhor, vem pra cá. Você sabe que me bate quando